selvagens. Tu nos queres noites quentes e não ficar queimados. Tudo é diferente. Pelo convite, por estar aqui esta noite. Portanto, um enorme salve de palmas para eles, faz favor. Nosso muito obrigado. Sem eles esta festa não era possível, não é? Agradecer também ao Fábio e a todos os técnicos. Nosso muito obrigado.